we find out that on May the 10th, e então nós verificamos que em 10 de maio, he went into the ark. One morning, ele entrou na arca certa manhã, and the door closed behind him. E a porta se fechou atrás dele. And no one could open it. E ninguém podia abri-la. But he said, in the midst of all that, porém, ele disse, no meio de tudo isso, I was there. Eu estive ali. I seen the hand of God close the door. Eu vi a mão de Deus fechar a porta. Então, o primeiro dia, nós iremos... Nós veremos se chove. Primeiro dia, não choveu. Segundo dia, não choveu. Terceiro dia, não choveu. Em diante, até o sétimo dia. E eu gostaria de parar aqui no testemunho de Noé. E deixá-lo saber isto. Que virá um tempo... That when men and women, que quando homens e mulheres, the church, a igreja, shall be going right ahead preaching, seguirá diretamente em frente pregando, and believing they're getting saved, e crendo que estão sendo salvos, when the door will be closed, quando a porta estará fechada, just like it was then, exatamente como foi então. If you're not in, se você não está dentro, you get in now. Entre agora. God will close the door, porque Deus fechará a porta. And there will be no more mercy. Não haverá mais misericórdia. He said, as it was in the days of Noah, ele disse, como aconteceu nos dias de Noé, so will it be in the coming of the Son of Man. Assim será na vinda do Filho do Homem. Remember one time, even the disciples, lembre-se, certa vez, até mesmo os discípulos said to Jesus, disseram a Jesus, why does the scribe say, porque dizem os escribas, that Elias must first come, que é mistério que Elias venha primeiro? Them disciples, aqueles discípulos. Jesus said he's already coming. Jesus disse, ele já veio. You didn't know it. E vós não o conheceste. And they understood it was John the Baptist. E eles compreenderam que foi João Batista. Tinha estado aqui na terra e sido decapitado. Went up to glory, e ido para a glória. And the thing that they were looking for, e a coisa que eles estavam esperando was already in the past. Já estava no passado. One of these days, um desses dias, men and women will cry out, homens e mulheres clamarão. Be too far, estará longe demais. Be too late, será tarde demais. The door will be closed. A porta estará fechada. Jesus said it would be that way. Jesus disse que seria dessa maneira. The virgins coming, as virgens vieram, knocked on the door and said, e bateram na porta e disseram, let us in. Deixa-nos entrar. They wanted to get some of the oil, but elas quiseram obter um pouco de azeite. They ought to have got oil. Porém, elas deviam ter obtido azeite when oil was being given out. Quando o azeite estava sendo distribuído. They knocked on the door and said, elas bateram na porta, disse, we're cast into outer darkness. Elas foram lançadas nas trevas exteriores. This will be weeping, wailing, and gnashing of teeth. Onde haverá choro, pranto e ranger de dentes. Now, Noah said, agora Noé disse, but after 120 years, porém, depois de 120 anos, one morning, the clouds, uma manhã, as nuvens começaram a subir. And the rain came. E a chuva veio. God promised it. Deus prometeu isto. He never said when it would happen. Ele nunca disse quando aconteceria. They thought it was going to happen. Eles pensaram que ia acontecer. That same week. Naquela mesma semana. That he told me. Nem que ele me disse. And I had an idea. E eu imaginava it could happen that week. Que poderia acontecer naquela semana. And I was sure. E eu tinha certeza. When I got the ark finished. Que quando tivesse a arca concluída. That it would happen. Isto aconteceria. But it didn't happen. Porém, não aconteceu. But I sat steady. Mas eu fiquei firme. Because God made the promise. Porque Deus fez a promessa. He never said it. Ele nunca disse just the day it's going to rain. Exatamente o dia em que ia chover. He said it would rain. Ele disse que ia chover.